de jogos em mídia digital. Você encontra aqui. Acesse nosso site www.capusgames.com.br. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, estou de volta aqui com as notícias gamers. Então, vamos lá. Antes de mais nada, galera, eu peço desculpas se minha voz estiver um pouco esquisita, não sei se vai dar pra perceber, mas eu tô com a garganta inflamada porque eu tô gripado, eu não tô muito bem, assim, mas isso não faz com que eu pare de fazer os vídeos. Não, claro que não, certo? Cheguei de São Paulo, tô aqui na minha cidade já, então tudo volta ao normal, beleza? Então é o seguinte, galera, começando com a primeira informação, como vocês viram no título, é isso mesmo, no horário que eu estou gravando esse vídeo, faz apenas uns 20 minutos no máximo que eles anunciaram isso. E eu já vou apresentar isso pra vocês e falar algumas especificações dessa novidade já revelada oficialmente pela Apple, que é o iPhone 7. Anteriormente, eram muitos rumores sendo circulados na internet, especulação, fotos vazando de iPhone 7, gente falando que ele ia ser tal coisa, tal jeito e tals. Mas nem tudo era verdade, porque né, era rumores, especulações e tal. Mas por último, tinha vazado a foto do iPhone 7, e ela foi comprovada no anúncio. A última foto vazada do iPhone 7, que mostrava ele com a câmera redonda maior assim, é realmente a foto do iPhone 7 verdade. Foi vazada isso há um tempo atrás, acho que umas 2-3 semanas atrás, não lembro. E foi vazada e tal, como rumor, e foi confirmado agora pela Apple, e era aquela foto mesmo que tinha vazado, é o iPhone 7 de verdade. Agora foi anunciado pela Apple, né? E é de verdade, certo? Então, galera, foi anunciado o iPhone 7, foi anunciado hoje no dia 7, teve a conferência da Apple, e eles anunciaram o iPhone 7, falaram as especificações, mostraram como é que ele era, como é que ele é, e também lançaram um trailer do iPhone 7, quem quiser conferir, recomendo que veja, vou deixar o link aqui na descrição, não posso colocar aqui no vídeo, porque tem direitos autorais, beleza? Possivelmente devo colocar umas imagens e tal, beleza? Então, galera, é o seguinte, o mais importante são as especificações do iPhone 7, eu também vou aproveitar e vou comentar sobre, porque também eu tenho iPhone, o meu é o 6 aqui, eu tenho o iPhone 6 aqui. E do iPhone 6 para o iPhone 7, eu não vi diferença quase nada de aparência. O iPhone 7 não mudou em muita coisa do 6, o formato dele é basicamente a mesma coisa, o estilo dele é a mesma coisa, só muda que aqui na câmera é diferente, e que na frente parece que ele está mais encurvado a tela. Eu estou mostrando o meu só como demonstração. O 7, na frente, a câmera dele parece um pouco mais encurvada, assim, o vidro é mais encurvado um pouco, tá? E ele terá mais precisão no botão home, que é esse botão, ele terá mais precisão e também mais força. Esse botão no iPhone 7, ele será mais resistente. E uma novidade que eu curti nesse iPhone 7 que tava demorando, é que pela primeira vez na história, vai ter um iPhone agora, que é o 7, que vai ter resistência à água. O iPhone 7, ele vai ter resistência à água. Até no trailer mostra mexendo na chuva e tal, sei lá, tudo molhado e mexendo. Então, pelo que parece, o iPhone 7 vai ter resistência à água. Não temos os detalhes de como ele vai ser a resistência à água, se ele vai poder chegar e entrar debaixo da água, tirar foto e tal, ou vai ser só resistente mesmo à água. Não sei como é que vai ser, mas pelo menos resistente à água ele será. O iPhone 7 terá essa função. Outra função que ele terá também é que... Outras informações que ele terá é que o iPhone 7 normal foi anunciado e revelado o iPhone 7 e o 7 Plus. O 7 terá o tamanho de tela 4.7 polegadas. E o 7 Plus terá a tela de 5.5 polegadas, beleza? E foi anunciado também que o iPhone 7 Plus, ele será um pouquinho melhor do que o 7. Ele terá a câmera um pouco melhor e a resolução também parece que será um pouco melhor, tá? E o iPhone 7, ele terá um acabamento chamado Jet Black. Um acabamento mais resistente, o acabamento aqui atrás será esse acabamento chamado Jet Black. Que será algo mais tradicional. E também vai ter um acabamento preto normal, tipo Black Piano. Um acabamento por trás, tipo aquele preto brilhoso, sabe? Então, tipo do iPhone 4, o iPhone 4 tinha esse acabamento brilhoso, tipo preto brilhoso. Eu achava aquilo muito bonito, porque eu já tive o iPhone 4 e atrás o meu iPhone 4, quando eu tinha, ele era Black Piano. Ele era preto brilhoso, então atrás era muito bonito. E o iPhone 7 vai ter essa versão agora brilhosa, mano. Isso aí eu achei da hora, certo? Mas também terá as cores tradicionais, que é a Gold, Rose,
Gold e Silver. A Gold é essa cor aqui, tá? O meu é Gold. Terá a cor Silver, que é a prata, e também a Rose, que é, é rosa. Que é tipo rosé, um negócio assim, certo? Outra funcionalidade, outras novidades que o iPhone 7 terá é o botão Home, que vai ter alterações, que vai contar com a função chamada Tapic Engine, que dará funcionalidades Force Sensível. Vai ser mais resistente e mais funcional. Esse botão aqui, ó, certo? E terá aplicações Third Party, que vai permitir aos produtores usar criativamente o novo botão Home, que vai ser mais, esse botão vai ter mais utilidades também, beleza? Não só como resistência, como também mais opções também. Não sei como é que vai ser, mas tipo isso, certo? Outra novidade também que fala aqui, que ele terá resistência à água e pó. Pó? Como assim pó? Tipo, chegar lá, derramar farinha? Não, farinha não é pó. Pó tipo porvilha, essas coisas assim. Ou pó de pó mesmo, né? Então ele terá resistência a pó, porque o iPhone normal, se entrar pó dentro dele, pode dar problema. Então ele terá resistência a pó e água, tá? Não sei como é que será essa resistência, como é que será o nível dela, mas terá resistência sim. Outra novidade, uma das novidades mais importantes que a Apple deu o foco nesse iPhone 7, galera, que eu percebi, é a câmera. Muita gente fala que a câmera do iPhone é o melhor, né? Até porque não chega a ser também. Tem muito celular que ganha da câmera do iPhone. Eu não sou fanboy da Apple, eu só curto os produtos da Apple. Mas eu sei que tem celular melhor que o iPhone. Tem mesmo, realmente tem celular melhor que o iPhone. E muito mais barato, inclusive. Mas a Apple é Apple, né? Sempre é caro e acho que isso não vai mudar. Então, tá aí. Eu gosto da Apple mais por causa do sistema iOS. O sistema da Apple eu curto pra caramba. Então, é por isso. Certo? Então, galera, a câmera do iPhone 7, eles deram foco. O que não, seja, não é aquela coisa tão relevante, porque tem, ainda tem celulares com câmeras melhores do que do iPhone 7, mas eles melhoraram a câmera do iPhone 7, que será o seguinte. O iPhone 7 terá a câmera de 12 megapixels, que é tipo a mesma câmera do iPhone 6S, só que não é só os 12 megapixels, terá mais funções a mais. Terá 12 megapixels e também ele vai ter um estabilizador óptico na câmera de altura chamada f1.8 para absorver mais luz. A câmera do iPhone 7 terá mais funções de luz, tipo, vai ser mais clara a câmera e tal, vai dar mais iluminabilidade, não sei como é que fala essa palavra, vai ser mais clara a imagem assim em si. Certo? Ele vai ter um sensor de 60% mais rápido e 30% mais eficiente a câmera, o sensor da câmera. 60% mais rápido e 30% mais eficiente. O flash vai ter dois tons de flash, dois modelos de flash. Não sei como é que vai funcionar esses dois tons de flash, não sei como é que é. Mas vai ter dois tipos de flash. E quatro LEDs vai ter na câmera também. E o sensor flicker sensor... que vai ajudar a compensar a falta de luz. Ou seja, vai ficar com bem mais luz a imagem da câmera do iPhone, certo? E ele vai ter também um processador que a cada fotografia tirada faz 100 mil milhões de operações em 25 milissegundos, certo? Terá essa função. A câmera do iPhone 7 Plus vai ser um pouco melhor, como eu disse. No caso, o iPhone 7 Plus tem o que falar da câmera. O modelo da câmera será equipado com duas câmeras de 12 megapixels. Duas câmeras, isso era rumor e foi confirmado. Não sei pra que essa porra de duas câmeras, não sei porque, é meio desnecessário. Mas o Plus vai ter essas duas câmeras com 12 megapixels. A dupla de essas câmeras duplas vai oferecer um zoom melhor nas fotografias de até duas vezes a mais. E possível chegar até 10 vezes mais digital. Ou seja, você vai poder dar muito zoom a mais, até o dobro do iPhone 6. Dar mais zoom na câmera e não vai perder qualidade, tipo isso. E vai ter essa função no iPhone 7, certo? O ecrã do iPhone, do iPhone vai ser 25% mais iluminoso do que o 6. E ele também vai ter o 3D Touch com mais funcionalidade, que regressa ao modelo anterior. Vai ser o 3D Touch, vai ser bem melhor do que do 6S, o do 7, né? E vai ter a qualidade que vai respeitar os padrões do cinema, colunas estéreos, sendo capaz de emitir sons duas vezes mais alto do que o iPhone 6, ou seja, pelo que parece, vai ter caixinha de som, duas caixinhas de som no iPhone 7.
vai ter tipo uma embaixo e uma em cima, um negócio assim. Ou seja, o som do iPhone 7 vai ser mais alto, duas vezes mais alto do que o iPhone 6. Então, tipo, você vai chegar, ligar o seu celular lá, escutar a música e vai ser bem mais alto o volume. E não vai perder qualidade do som e nem nada, vai ser bem mais alto. E outra novidade bem interessante no iPhone 7 é que não vai usar fio. O fone de ouvido vai ser sem fio e parece que não vai ter mais a entrada. Sabe essa entrada de fone de ouvido? Então, vai ser essa entrada não vai ter mais e vai ser reconhecido pelo sistema do celular através de wireless. Wireless, acho que é assim que fala, não sei se é assim mesmo que fala, que é sem fio, certo? Então os fones de ouvido vão ser sem fio, você vai colocar ele dentro do ouvido pequenininho e ele vai ser reconhecido no seu celular sem fio. Não sei como é que vai funcionar muito bem os detalhes, mas será sem fio, o que eu curti pra caramba também, inclusive, certo? Deixa eu ver outras informações aqui. Essa eu já falei. E tem o valor também que eu já vou falar pra vocês. O iPhone 7 também inclui o novo processador, né? O que é importante é o processador. O processador será o A10 Fusion, composto com 4 núcleos. Dois desses núcleos são de alto desempenho e 40% mais rápido que o A9. O do iPhone 6 é o A9 processador e do iPhone 7 será o A10, que vai ser 40% mais rápido do que o do iPhone 6. Então o iPhone 7 vai ter o processador A10 Fusion, um novo sistema da Apple, que vai ser bem mais rápido, 40% mais rápido. Eu já acho o sistema da Apple muito rápido. O iPhone 6, inclusive, é rápido pra desgrama. E o 7 vai ser 40% mais rápido ainda, cara. Então eu tô até imaginando, isso vai fazer realmente a diferença. O A10, que é o processador do iPhone 7, vai oferecer 50% de desempenho gráfico a mais usando 2/3 do poder do A9. Ou seja, vai ser 50% de desempenho a mais do iPhone 6 pro 7 também. E o iPhone 7, o mais importante também, outra informação por último é o valor, né, cara? Que é o preço e a data. Ele vai ser lançado no dia 16 de setembro desse mês, tá? Ele foi anunciado agora dia... Galera, minha garganta tá ruim, como eu disse pra vocês, eu tô gripado, então... Por isso, tá? Então, foi anunciado hoje dia 7 e ele será lançado no dia 16 de setembro, incluindo Portugal. E ele custará 700 euros, o valor dele foi anunciado em euro. E eu fiz a conversão em euro, no valor que tá no momento, vai sair em conversão de 700 euros, sai em faixa R$2.500. Eu acho que tá não muito diferente do preço do iPhone 6. Eu acho que até tá um pouco mais barato. R$2.500, o valor de lá convertido em reais. Mas chegando aqui no Brasil, possivelmente deve ficar no preço aí de uns 3.500, no mínimo. Mas eu acho que não vai ficar só isso, vai ficar uns R$4.000 por aí. Então eu acho que tá mais ou menos mesmo preço do iPhone 6, ou mais barato um pouco. Por base do preço, eu acho que a Apple não evoluiu mais do que eles deveriam evoluir, por a Apple colocar as coisas bem mais caras, né? Então, eu acho que o iPhone 7, por ser no lançamento, não tá com preço muito caro em comparado aos outros, tá? Mas ainda é caro. Eu acho caro pra caramba. Ainda é caro, cara. Isso não deixa de ser caro. Mas tá um pouco mais barato que o iPhone 6 no lançamento, certo? Então, tá aí. 700 euros o valor dele anunciado, que sai em R$2.500. Mas no Brasil ele deve ficar mais caro. Mas se comprar de fora vai ficar nessa base de preço. O que seja mais, até mais barato do que o iPhone 6. Porque o meu iPhone aqui, o meu é o 6 de 64 GB. Ele custa em faixa de R$3.000 a R$3.500 em loja. Então o 7 tá saindo pelo mesmo preço praticamente. Tipo isso, né? Ou vai sair mais caro um pouco por causa do reais e tal. E os impostos, não sei. Então por baixo de preço tá a mesma coisa, ou mais barato, tá? E o modelo mais básico dele será de 32 GB, galera. Outra novidade é essa, pra quem tava se perguntando. E foi comprovado, o iPhone 7, o modelo mais básico dele vai ser o de 32 GB. Porque o iPhone 6, o modelo mais básico dele era de 16 GB. Agora vai estar ele com o armazenamento de 32 GB, né? O meu é 64, eu quis pegar maior porque cabe mais coisas. E ele terá um modelo de 32 GB, 128 GB e 256 GB, certo? E ele virá com o iOS 10, que vai estar lançando agora no dia 13 de setembro também, beleza? Então, galera, tá todas as informações que eu soube repassar pra vocês.
do iPhone 7. Sobre a câmera frontal que vocês estavam se perguntando, a câmera frontal será de 7 megapixels, tá? O desse aqui é de 2, 5, não sei. E agora do iPhone 7 será 7 megapixels na câmera frontal, beleza? O que é muito bom, por sinal, beleza? Então, galera, sobre o iPhone 7, é isso. Beleza? Então, o que vocês acharam? Vocês acharam da hora? Vocês pretendem comprar ou não? Comenta embaixo, quero saber. Lembrando que o trailer do iPhone 7 eu vou deixar aqui na descrição, beleza? Então é isso. Outra informação, galera, pra fechar o vídeo, que é uma informação interessante que eu quero repassar pra vocês, que é sobre o mercado mobile, sobre os jogos de celulares e tal, que agora anteriormente foi um sucesso, né? O Pokémon GO. Saiu aí o Pokémon GO pela Niantic, que foi uma ideia diferenciada da realidade aumentada, né? Que foi a ideia da Niantic, que é a produtora, desenvolvedora do Pokémon GO, que fez com que chamasse a atenção de muitas pessoas em todo o mundo e fez o que aconteceu, né? Pokémon GO fez aquele sucesso total, ainda tá. Sucesso total mesmo, Pokémon GO, por ser a realidade aumentada, ser uma novidade e tal. Eu curti, até eu que nunca fui de acompanhar Pokémon, curti pra caramba, então foi da hora essa novidade. E fez com que outras empresas também queressem dar foco nisso, né? E não foi diferente. A Sony agora anunciou falando que vai entrar agressivadamente no mercado de mobile e também na realidade aumentada. A Sony. Ou seja, a Sony disse que está em planos de criar jogos dela para mobile com realidade aumentada. Olha o tanto que isso seria interessante. Já pensou jogos exclusivos da Sony diretamente para celular? Com realidade aumentada, pra gente poder sair na rua, jogar ele, tipo, saindo de casa, com a mesma ideia do Pokémon, só que os jogos da Sony exclusivos e tal, tanto que seria bacana. Cara, eu acho que isso ia ficar muito bacana, velho. Eu aprovaria isso com certeza, porque, tipo, eu joguei Pokémon GO, porque a ideia dele é diferenciada, mas eu nunca fui jogar Pokémon, nunca fui, tipo, chegado em Pokémon assim, certo? Mas da onde vem da Sony, com jogos exclusivos e tal, que eu curto bem mais, eu acho que ficaria ainda mais bacana ainda. Tipo, fazer, vamos supor, deixa eu ver um exemplo, vamos supor Uncharted. Já pensou Uncharted com a realidade aumentada? A gente sai na rua com o celular com a realidade aumentada e a gente vai jogando, vendo a rua com a câmera do celular e fazendo as coisas, os objetivos, concluindo as coisas e tal. Imagina como é que seria. Não seria bacana? Eu acho que seria muito foda, mano. A mesma ideia do Pokémon GO, só que outros jogos, no geral, assim. Mano, eu acho que essa ideia seria muito bacana. E a Sony disse que vai entrar nesse mercado fortemente, cara. Ainda não, ela não anunciou os jogos que ela tá em plano de fazer isso, mas ela anunciou falando que vai entrar agora nesse projeto de começar a fazer jogos para mobile e também com as realidades aumentadas. Vamos esperar pra ver como é que vai ser, quais serão os primeiros jogos, como é que vai ser o desenvolvimento da Sony com esses games, como é que vai ser, e eu curti, e eu acho que isso vai ficar muito bacana mesmo, porque o Pokémon GO, a ideia dele foi da hora, então outras empresas fazerem a mesma coisa com outros jogos, seria também bacana pra caramba, mano. Ainda mais bacana ainda, porque, tipo, seria outros jogos, né, e mais jogos, seria mais opções, mais novidades e tal, e sempre é importante, e sempre isso é bem-vindo, digamos assim, né. Então, tá aí, galera, logo, a Sony até falou que logo terá informações da Sony a respeito de conceitos tipo de Pokémon GO para os seus games, certo? Então, galera, o que vocês acham que ficaria bacana em uma realidade aumentada para jogos da Sony? Tipo, exclusivos mesmo em si. Quais jogos vocês acham que ia ficar bacana? Comenta embaixo, quero saber. E aí a gente só resta esperar para saber quais serão esses jogos e como será o desenvolvimento da Sony por base disso, beleza? Então é isso então, galera, que eu queria comentar com vocês nesse vídeo. Gostaram? Então clique embaixo no gostei pra me ajudar. Compartilha o vídeo pra ajudar na divulgação. Peço desculpas por eu ter ficado um pouco meio estranho pra comentar, porque minha garganta tá ruim. Então é isso então, galera, comenta embaixo o que vocês acharam a respeito. Clique no gostei pra ajudar. Compartilha o vídeo pra ajudar na divulgação. Vídeos novos todos os dias, valeu, falou e fui!